Ignition sequence has started. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hey!
Essa foi A Vida Não Tem Preço. Uma pequena pausa para eu pegar o violão aqui. Olá, galera. Nós somos a banda Rock Estrada. Estivemos aqui no Show Livre, que foi massa. Nosso som rolou super legal. E em breve vai tudo estar no YouTube, em todas as plataformas digitais para vocês curtirem. Valeu, obrigado. Falou!